Presidente, senhoras e senhores deputados, cumprimento o Sr. Professor Miguel Ataíde. Sendo que já praticamente tudo lhe foi perguntado, se não já tudo, agora as perguntas podem assumir uma nova roupagem. Nós sabemos que a Comissão de Acompanhamento está prevista na cláusula 22ª do Acordo CCA, concluída em 18 de outubro de 2017, e que é um órgão estatutário de caráter consultivo para efeitos desse acordo CCA. Emite parecer de natureza não vinculativa, tomando em consideração as posições expressas pelas partes. Tem o mesmo nível de acesso à informação que qualquer membro do Conselho Geral de Supervisão. Podem assistir com o estatuto de observador às reuniões do Conselho Geral de Supervisão, onde poderão intervir e expor os seus pontos de vista. A primeira questão, e o Sr. Professor já explicou que assistiam com muita assiduidade, praticamente a todas as reuniões, de resto isso resulta das atas, não tinham direito a voto. Eu pergunto quantas vezes é que das discussões, da troca de opiniões, das discordâncias que possam ter emitido, foram acolhidas, enfim, foi acolhida a posição do Conselho, da Comissão de Acompanhamento, nessas foram tomadas em consideração no Conselho Geral de Supervisão. Por outro lado, portanto, e como é que isso fazia parte do processo de decisório, não obstante formalmente não devia ser levado em conta. Por outro lado, vimos também que o prazo, e de resto no relatório de atividades que a Comissão de Acompanhamento faz, relata isso, e com razão, eu próprio me interroguei, porque os prazos para a emissão dos pareceres, portanto o prazo de 10 dias, prazo normal, que depois pode ser encurtado em determinadas circunstâncias, é manifestamente curto para que possam emitir um parecer fundamentado e em consciência sobre as matérias que vos são dadas a pronunciar, designadamente sobre a complexidade das operações e a análise dos ativos, porque não é só ver as operações, é também ver a análise dos ativos. Estou-me a recordar, por exemplo, de várias delas, como a Operação Viriato, e aqui pergunto-lhe se tiveram conhecimento da questão que foi suscitada pelo Departamento de Compliance relativamente à doutora Rita Barosa, por fazer parte da Partners Alantra em Portugal, e ter sido dito que o problema se ficaria ultrapassado porque seria a Alantra CPA, em vez de ser a Alantra portuguesa, a fazer esse acompanhamento. Mas se tiveram conhecimento disso, se pronunciaram, e também relativamente à carteira e ao projeto Viriato, sabemos, o senhor professor há bocado referiu que dos 364 milhões que foi vendido, resultou apenas 23 milhões de perdas para o CCA. Nós sabemos que da carteira do Viriato fazem parte imóveis com valor até 450 mil euros. É, para a média portuguesa, é muito dinheiro, 450 mil euros, é quase meio milhão de euros. O que dá uma média, mas se nós dividirmos esses 364 milhões, porque foi alienada a carteira, pelo número de imóveis, que foram 8.726, e assim numa divisão cega, randomizada, dá uma média de 41 mil euros por imóvel. Ora, nós sabemos que destes imóveis uns valerão mais, outros valerão menos, esta é a média, mas sabemos que há aqui imóveis com valores na ordem dos 450 mil euros e por isso é que foi estipulado esse plafond para que fizessem parte os tais ativos granulares, chamando-lhe assim, portanto, mais pequenos. Eu pergunto que acompanhamento é que a Comissão fez relativamente a isto, se conseguiu perceber se dos ativos com mais importantes, de valor mais substancial, a quem é que iriam ser alienados, e que, de que forma é que isto poderia ser controlado. E a expressão controlada que eu uso é absolutamente intencional, Sr. Professor, que é para chegarmos à questão do RCBE, do Regime Central do Beneficiário Efetivo, que, ou seja, como sabe, portanto, faz parte da lei do branqueamento de capitais e de prevenção, e que no seu artigo 30, portanto, estipula variadíssimas normas
e que faz também parte do acordo e do contrato otorgado com a Lone Star, que não podem ser efetuadas vendas a partes relacionadas. Portanto, que diligências foram feitas por parte, e agora pergunto, por parte do novo banco, para que, e por parte de todas as partes envolvidas, para verificarem que efetivamente, no meio destes fundos que foram adquiridos, sabemos que, por exemplo, no projeto Viriato foram adquiridas 5 sociedades ao engenheiro Barão, assim de uma assentada, ele diz que não vende sociedades, que 7 participações, é a mesma coisa, mas enfim, tem apenas um nome diferente, cedendo a participação social. Pergunto-lhe de que forma é que puderam verificar que efetivamente aquilo que o senhor professor há bocado referiu, e muitíssimo bem, quando diz que às vezes aparecem as tais engenharias jurídicas que nós conhecemos, às vezes aparece, foi a frase do senhor professor, aparece o devedor a comprar os seus próprios bens através de um terceiro ou de um intermediário, que depois, se forem intentadas as tais ações que referem no relatório, nas conclusões e nas recomendações que chegam a recomendar que, por uma questão de transparência relativamente aos grandes devedores, possam equacionar e enquadrar a possibilidade de recurso a ações de impugnação pauliana ou de simulações. Para isso, portanto, é necessário que estas ações de prevenção tenham sido feitas. Eu pergunto, estes cuidados e daquilo que lhe foi dado a oportunidade de assistir eram tomados? Nas reuniões de conselho e nos vários departamentos onde o senhor professor há bocado referiu que passou e que esteve, portanto, que teve o cuidado de ver, mesmo no compliance, viu que este cumprimento, este escrupuloso cumprimento do contrato para que se possa falar na célebre, que também já aqui falou, boa fé, na bona fides, do bónus pater família, foi assegurado? Portanto, isto está assegurado? Ou afinal, enfim, se calhar quem está a comprar este património por tuta e meia é, se calhar, o próprio devedor? Portanto, como é que nós podemos ter estas certezas e que garantias, que medidas foram tomadas para que isto não aconteça? Por fim, consta da ata número 3, vou terminar, muito obrigado, Sr. Presidente, pela tolerância, consta da ata número 3 da Comissão, de 24 de abril de 2018, e foi referido pelo Presidente, pelo Dr. José Rodrigues, que seria necessário um processo expedito de emissão de pareceres sobre as operações que venham a ser submetidas, isto a ler, à autorização do Fundo de Resolução. Portanto, e acordaram então que cada um faria o parecer que lhes coubesse e que seria aprovado e no final assinado por qualquer um dos membros. O Sr. Professor há bocado referiu que não fizeram uma divisão de tarefas, até pela própria especialidade, portanto, da formação original que cada um tem, que era complementar ROC, Jurídica e Economia e Gestão. Eu pergunto como é que faziam estes pareceres. Quem era o relator do parecer? Quem era o relator do parecer? Nestes 10 dias em que documentação vos era feita, vos chegava? Que documentação chegava? Como é que a analisavam? Como é que relatavam o parecer e como é que funcionava aqui neste parecer a colegialidade? E por fim, Sr. Presidente, se me deixar só fazer mais uma, aqui mais uma pergunta, relativamente à questão referiram aqui, foi uma coisa que me preocupou, que quando uma operação lhe chegava à mão e que muitas vezes voltava para trás, não tinha o devido acompanhamento. Isso aconteceu com a vida com a venda da GNB Vida. Portanto, foi vendida, a Comissão de Acompanhamento deu um parecer positivo, depois essa venda foi gurada, não foi vendida e foi aparecida e apareceu com uma nova roupagem que voltaram a dar parecer positivo. Como é que depois, após ser emitido o parecer, como é que a Comissão de Acompanhamento não conseguia controlar, não tinha nenhum acesso, nenhum seguimento era dado à forma como depois a operação ia ser executada? Porque no fundo chegaram a dar pareceres, dois pareceres, ou se calhar mais, sobre a mesma matéria e só mais. Muito obrigado, Sr. Presidente. Quase 9 minutos, já passa dos 9 minutos. Obrigado. Depois temos mais uma ronda, se for necessário. Então, posso responder? Claro. Sim. Faz favor, Sr. Primeiro, queria cumprimentar a senhora deputada, Mónica Quintela. Bem, temos aqui uma lista muito ambiciosa. Eu vou ver se consigo. Enfim. Com o natural cansaço que uma situação destas provoca, vou tentar aqui responder da melhor maneira. Permita-me que vá
do fim para o princípio, porque é mais fácil. Sobre a questão do seguimento e dos pareceres positivos. Deixe-me dizer o seguinte, nós normalmente tínhamos os 10 dias que tentávamos cumprir para dar o parecer. E depois o parecer ia para o fundo de resolução. E depois nós tínhamos a informação de qual era a decisão do fundo de resolução. Como disse, mas é bom que repita, normalmente o fundo de resolução tinha uma opinião coincidente que faz a sua avaliação independente com os tais staff que tem, e normalmente a opinião do Fundo de Resolução era coincidente com o parecer do Fundo de Resolução, mas o normalmente não significa 100% das vezes, mas as exceções são exceções. O que normalmente acontecia era que, por via deste rigor que o Fundo de Resolução punha na avaliação, e porque tinha gente para isso, muitas vezes a decisão do Fundo de Resolução, porque é ele sim que havia de decidir, vinha muito tarde. E o novo banco queixou-se várias vezes, lamentou várias vezes que algumas operações poderiam ter perdido por via deste atraso na resposta. Porque isto muitas vezes são oportunidades de vender a alguém que faz uma oferta e depois há ali, e nós sabemos isso, há ali um momento em que isto ou acontece ou não acontece. E, portanto, o banco alegava que, em alguns casos, se perderam negócios que poderiam avançar, não porque o Fundo de Resolução tenha dito que não concordava, mas porque não tinha dado a resposta e, quando deu positiva, o negócio já não estava lá. Isso levou a que alguns tivessem voltado para trás, por essa razão ou por outras. Há uma coisa que eu posso dizer que pode funcionar melhor, não sei como está a funcionar agora, porque eu perdi contacto com o Fundo de Resolução, com a Comissão de Acompanhamento, espero que esteja a funcionar melhor, mas na altura em que eu lá estive, nós não tínhamos visibilidade sobre depois como é que era executada a decisão. E, portanto, este seguimento, nós de facto não o conseguíamos fazer. Era até mais para a nossa, digamos, confirmação. Nós tínhamos... Sabíamos qual era o nosso parecer, obviamente, sabíamos qual tinha sido a decisão do Fundo de Resolução, mas depois, de facto, não tínhamos a informação de que realmente tinha sido efetivado e parte do princípio que foi nas condições. Também é verdade que, em alguns casos, nós dizíamos isto, o nosso parecer é positivo desde que se verifiquem estas condições. E muitas vezes, eu diria que quase sempre, o Fundo de Resolução também as referia, damos aprovação condicional a. E, portanto, aquela sua pergunta agora, primeira, no início, quando perguntou como é que eram acolhidas as recomendações da Comissão de Acompanhamento pelo novo banco, era assim. Nós, antes de darmos o parecer, dirimíamos com os diretores e os responsáveis do novo banco. Até porque estávamos presentes nas reuniões em que eles tomavam decisões e nós não podíamos votar, mas podíamos falar. E, portanto, dávamos a nossa opinião. Isso já era uma indicação muito forte para o novo banco. Se o novo banco depois ia insistir com uma visão que nós já nos tínhamos pronunciado, que se calhar não concordávamos, eles estavam-se a arriscar que a Comissão de Acompanhamento tivesse um parecer negativo. E é por isso que são mais os parceiros positivos do Conselho da Comissão de Acompanhamento do que os outros, porque eles já vinham de alguma forma derimidos dentro do novo banco. Pronto, e então esta questão do acolhimento é mais para o Fundo de Resolução, porque com alguma satisfação nossa havia uma coincidência na avaliação que o Fundo de Resolução fazia através da sua estrutura com aquilo que nós três, aplicando o nosso judgment, recomendávamos relativamente às operações. Isto acontecia muitas vezes naquelas coisas que são menos claro-escuro, que é sim, mas nestas condições. E vinha o parecer do Fundo de Resolução também com um condicionamento relativamente à execução da operação. Pronto. Portanto, este aspecto está resolvido. Ainda sobre isto, e a outra pergunta que fez, como é que nós dividíamos o trabalho, era mesmo assim, não tínhamos, era uma questão de oportunidade, uns tinham mais tempo disponível do que outros, eu infelizmente era dos que tinha menos tempo porque tenho uma função executiva que me ocupa muito tempo, mas eu dei muito tempo ao Fundo de Resolução, à Comissão de Acompanhamento, mas
quem escrevia, nós analisávamos em conjunto, nós tínhamos reuniões e nem sempre discutíamos isto por telefone ou por e-mail, na altura ainda não estávamos numa era Zoom, e era assim, tínhamos grande contacto, íamos conversando sobre estas questões e, portanto, chegávamos a um consenso entre nós os três relativamente à orientação da decisão. Depois, quem a escrevia era quem tivesse a oportunidade nesse dia para o fazer. O meu colega José Bracinha Vieira escreveu muitas, o Dr. José Rodrigues Jesus escreveu muitas, eu também escrevi, e, portanto, era conforme quem estava. Agora, depois, eram de facto o resultado, ou melhor, apesar de alguém redigir, estava sempre subentendido que era uma decisão conjunta da Comissão de Acompanhamento, não podia ser de outra maneira. Depois, sobre as carteiras, estes imóveis do projeto Viriato, eu não sei se entendi bem a sua pergunta, Sra. Doutora. Porquê? Porque quando se vendem estas carteiras, vendem-se as carteiras em bulk. E quem compra, compra em bulk. E depois, onde é que está o negócio? O negócio está num período mais ou menos longo, ir despachando, digerindo estas propriedades. Sinceramente, eu admiro como é que estas empresas fazem isto. Porque vêm de fora, são estrangeiras. E compram aqui milhares e milhares de imóveis. E depois vão, a rentabilidade deles será em terem depois a capacidade de vender bem aqueles imóveis que compraram. Portanto, eles têm que descontar muito. Eles têm que descontar muito o valor quando compram. Porque, no fundo, depois o vender, também não vão conseguir grande coisa na venda. E, portanto, eles têm que descontar alguma coisa para depois poderem ter aqui um potencial de valorização. Mas depois, a quem eles vendem, a gente nem não sabe, nem acho que ninguém sabe, não é? Porque isso não é reportado. Eles compram em bulk e depois têm anos para irem digerindo. Eu lembro-me que nesta coisa do Viriato, só a questão processual dos registros perdiais envolvia um exército de pessoas e era uma coisa para meses e meses de trabalho. Sr. Professor, eu vi isso, e se me permite interromper, fiquei com esta dúvida. Porque estamos a falar de imóveis que tinham sido dados a título de garantia real de hipoteca ao banco. Portanto, e para terem sido dados como a título de hipoteca ao banco, tinham já que ter sido registados, ou seja, tinham já que estar registados no Conservatório de Registro Predial, claro, e em registro de hipoteca, ou seja, claro, registado na inscrição do proprietário, portanto, do devedor, do mutuário, sim, e depois como hipoteca a favor do banco, que era apenas necessário fazer o destrate, muito bem, não é? Portanto, o destrate do banco, claro, para depois ser vendido. Claro. Portanto, aí seria uma tramitação. É o trato sucessivo do, claro, registro. Eu não consegui perceber, pronto, essa está dificuldade. Está num território que eu não domino. Nem porque é que esses custos ficaram a cargo do novo banco. Confesso a minha perplexidade. Acho que não ficaram. Ficaram. Pronto, mas então o que eu estava aqui a dizer, porque esse aspecto processual não domino, mas o que eu estava aqui a dizer era que só a passagem do registro de propriedade de um devedor para a entidade que adquire esta carteira, só isso é trabalho, realmente, que eu admiro como é que é possível digerir tantos ativos. Mas pronto, isso é apenas aqui um desabafo da minha parte, um comentário literal. Voltando à questão, a entidade que comprou recebe todas estas propriedades, e depois, a pouco e pouco, vai vendendo-as. Se havia propriedades que valiam 450 mil, que era o máximo, haveria, não muitas, certamente, a média 45, isto é uma questão aritmética, não é? É uma questão aritmética, nós não sabemos qual é o desvio padrão. Se soubéssemos média e desvio padrão, podíamos ter uma ideia da dispersão, mas como não temos desvio padrão, só temos média, eu não posso ajuizar, não posso fazer qualquer juízo. Mais. O regime central de beneficiário efetivo. Recebe... Isso faz parte da responsabilidade do banco, é uma coisa muito séria. Digamos,
do banco e não só, e dos seus órgãos de fiscalização, como a senhora sabe, essa é a matéria dos órgãos de fiscalização. É a responsabilidade do banco e das suas estruturas, como o gabinete de compliance, com quem nós interagíamos e às vezes estimulávamos, mas é responsabilidade dos órgãos de fiscalização. É uma coisa muito séria e obviamente que temos que acreditar que estes órgãos são executam como lhes é cabido, não é? É a responsabilidade dos membros, dos conselhos fiscais, das comissões de auditoria. Eu já servi no conselho fiscal de um banco e devo-lhe dizer que é um trabalho inusitado por causa disto, porque a responsabilidade é tão grande que o trabalho é absolutamente inusitado. E essa é a responsabilidade dos órgãos de fiscalização, agora do novo banco, não é? Relativamente, tinha perguntado também, Sr. Professor, relativamente à questão que tinha sido suscitada pelo Departamento de Compliance relativamente à doutora Rita Barosa, se isso foi levado ao conhecimento da Comissão de Acompanhamento. Vai-me perdoar, eu não reconheço esse nome, mas deve haver em algum relatório que eu não li. Um quadro de topo do BES. Ligado a Ricardo Salgado. Não conheço esse caso. Não foi ao conhecimento da Comissão de Acompanhamento? Eu não me recordo. O nome não me recordo. Mas o que é que está aqui em questão? O que é que está aqui subentendido? É que poderia ser uma transação de parte relacionada? Não, tem a ver com fazer parte da Alantra que tinha sido escolhida para... Mas como é que estava no banco? Como é que fazia parte da outra? Não, esteve no banco até 2014. Até 2014. Ah, tinha passado. Certo, exatamente. Pois, não sei, isso não me recordo. Teve no BES, depois já não no banco. Não sei se essa relação, trabalhar numa instituição até 2014 e em 2017... estar a intermediar um negócio com o seu antigo empregador, não sei, juridicamente, a senhora saberá se isso anula a validade de uma operação, ou se de alguma forma é condenável, não me parece, não sei. Queria-lhe só fazer uma última pergunta. O senhor professor referiu, portanto, que estava bastante ocupado. E ocorremos... Temos mais uma ronda. Já agora aproveitamos e faz-se na ronda. Era só mesmo uma pergunta. Perdão. Referiu que estava bastante ocupado, portanto, e que o trabalho era dividido. Eu pergunto, como é que era remunerado, se eram, como é que os senhores eram remunerados? Eu penso que ainda ninguém tinha feito esta pergunta. Como é que os membros da Comissão de Acompanhamento eram remunerados? A que título é que eram compensados pelo imenso tempo que ali perdiam e pelo trabalho, uma vez que, portanto, não estavam em dedicação exclusiva? Muito obrigada. Nós dávamos o tempo que era necessário. E nas nossas, enfim, cumpríamos estritamente as nossas atribuições. E, portanto, fazíamos aquilo que nos era, enfim, que era a nossa responsabilidade de fazer. A remuneração dos membros da Comissão de Acompanhamento está definida no contrato, quando diz que deve ser comparável à remuneração dos membros do Conselho Geral e de Supervisão. Não era, porque eles, enfim, muitos deles vêm de fora e são estrangeiros e, portanto, têm outras bitolas de remuneração. Mas pronto, digamos que isso está definido, que era porque a Comissão de Acompanhamento era um órgão estatutário do banco, e porque para todos os efeitos, em termos de responsabilidades e até de incompatibilidades, é associado ao Conselho Geral de Supervisão, havia esta ligação. Aliás, deixe-me dizer, quando eu peço a rescisão do meu contrato com o Fundo de Resolução por via da incompatibilidade, do facto da minha mulher ter sido nomeada para um órgão social de um outro banco, e portanto eu estava a partir desse momento eu estava em situação de incompatibilidade, mas essa situação de incompatibilidade cabia àquilo que era o regimento do Conselho Geral e de Supervisão, mas como a Comissão de Acompanhamento estava associada a esse órgão, eu por reflexo também estava em incompatibilidade. Não era por ser membro da Comissão de Acompanhamento,
porque não há relação entre estas instituições, nem sob o ponto de vista substantivo, se calhar haveria razões para isso. Mas porque o nosso estatuto era associado ao da Comissão, ao Conselho de Supervisão, e esses sim tinham incompatibilidade nestas condições, eu também passei a ter. Essa é a razão.